скажу. It's pretty big. That's the biggest trailer ever.
Gaat hij nou weg omdat wij eraan komen? Hij zal het niet mogen schaften. Mooi. Echt wel. O galpão da Maria de lá, aquele branco lá, tá vendo? 130 metros. Aqui não tem retorno não, viu? Já ultrapassando aqui. Nem é acreditável. Ainda ele bota um peso aqui, ó.
Thank you.